Hoje a nossa entrevista é rica em especiarias. Nós vamos falar, claro, sobre a gastronomia árabe. E olha ao meu lado aqui a Joana. A Joana, ela é chefe de cozinha e faz deliciosas receitas. Eu gostaria, Joana, que você falasse um pouquinho sobre a sua trajetória, esse interesse pela comida árabe, como é que começou? Então, eu comecei trabalhando com 21 anos, mais ou menos, em escola. Trabalhei 14 anos, depois fiz mais outra escola, mais 14 anos. E eu já fazia as minhas esfirras com a minha sogra. E aí eu comecei, aí um começa a pedir, ai, faz esfirra, tal, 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 tal. Aí comecei. Aí um foi pedindo uma coisa, eu já cozinhava com a minha mãe desde os 12 anos, né? 12, 13 anos, minha mãe já colocava a gente na cozinha. Você tem descendência árabe? Tenho meus avós, sim, dos dois lados. Sim. E comecei a fazer festa, comecei a fazer eventos e encomendinhas, e assim foi. Eu gostaria que você falasse um pouquinho aí sobre esse diferencial, não é? Que é muito importante. Você come uma esfirra, nossa, você fala assim, que delícia! Porque a textura da esfirra é diferente, né, daquela esfirra que a gente compra. É, então você tem aquele carinho, não sei, a massa, as pessoas acham que até é massa folhada, sabe? É uma coisa assim, bem diferente, ela desmancha na boca, não é? Sim, a esfirra é o diferencial mesmo da minha culinária, porque a massa é diferente, eu faço uma massa bem fininha, como você falou, tem gente que me telefona. Ai, Joana, eu comi uma esfirra na casa da minha amiga, tal, tal, eu queria aquela esfirra de massa folhada, e na verdade ela não é. Ela é feita dupla, bem fininha, e acabou ficando bem diferente, né, de tudo que o pessoal come. E a comida no geral é uma comida muito caseira. Não é nada assim de restaurante que eu faço em panelão. Mesmo que eu faça um evento grande, como eu já fiz, eu faço, cozinho tudo em panelinhas. São temperadas várias panelinhas, não é nada em panelão. E assim fica uma comida bem caseira, né? Uma comida bem diferente. Bacana, esse é o diferencial, com certeza. É a textura, não é? O sabor que ela usa, muitas iguarias, né? O cheirinho, aquele cheiro, o perfume. É muito perfumada a comida árabe também, não é? Sim, sim. É bem perfumada mesmo, a gente usa bastante limão, bastante alho, as especiarias como a pimenta síria, cominho, tudo isso, né, acaba complementando bem o tempero da comida árabe. E olha, ela faz desde um jantar para uma família, até para um casal, não é? Sim. Até uma festa grande, uma festa temática árabe. Fala um pouquinho sobre esse trabalho que você faz, porque assim, às vezes a pessoa fala assim, poxa, eu queria tanto fazer uma festa árabe, mas como, onde vou encontrar? Você pode fazer na sua casa, você pode fazer no clube, para o número de pessoas que você quiser, não é? Ela tem bailarinos também, não é isso? Tenho. Eu cozinho desde um casal até festas grandes, como você está falando. Festa temática, já fiz festa para 350 pessoas, com meus bailarinos. É uma parceria que a gente tem com o pessoal de São Paulo. E tem as bailarinas também, né? O pessoal, as meninas, que vão só para dançar. E os bailarinos é muito gostoso, porque eles dançam o dub. Tenho bastante também quando é um aniversário, assim, de uma senhora. 100 pessoas... Fiz o aniversário da minha sobrinha também com 200 pessoas. Até os congeladinhos que muita gente pede. Sim, você também tem o sistema de delivery. Então a pessoa, eu não quero fazer festa, mas eu quero comer comida árabe. Você fornece também? Sim, forneço. Mas não delivery na hora, porque eu não consigo, para falar a verdade, eu não dou conta. Então o que eu faço? O pessoal encomenda, né? Já deixa encomendado para 2 dias. E eu faço todos os congelados, congela, a pessoa já leva tudo prontinho. Tem um motoboy que entrega também. Que delícia. E é tudo muito fresquinho. É como ela falou, né? Você faz na hora, a pessoa pede, ó, encomenda, você prepara tudo, manda tudo embalado, tudo bonitinho, né, Joana? Que legal. E eu gostaria que você falasse qual o prato que mais sai, porque é tudo muito gostoso. Qual o mais pedido?
É, não tenho como negar a esfirra. Adivinhei, né? A esfirra é o que mais sai mesmo. Sabe, Joana, às vezes a pessoa fala assim, poxa, eu vou fazer uma festa árabe, mas ó, é esfirra, é quibe, é tabule, é charutinho. Mas não, ela reinventa, ela faz cada coisa diferente. Ela faz assim uns damascos recheados, nossa, são o concur. Que delícia, muito bom. Sim, é o damasco recheado com gorgonzola com a calda de flor de laranjeira. E tem o quibinho, né? Quibinho com geleia, de geleia também, não é? Que ela é bem geleia com pimenta? Isso, recheado com coalhada seca, geleia de pimenta e o hortelã. O pessoal gosta bastante. Tem um quibe de cebola também com pimenta. E várias coisas assim que eu vou incrementando. Agora inventei um falafel. Então, é isso que eu queria, né, destacar, porque assim... A gastronomia dela, além de ter todos esses pratos tradicionais, tem os pratos reinventados, que ela realmente cria, mas com o gostinho árabe, com o tempero, não é, sim, Joana? Sim, sim. No meu cardápio, eu não tenho fatuche, que é uma salada de pão sírio com tomate e tal, e aquela farofinha. Mas, se a pessoa pedir, eu faço também. Assim que eu fui criando o meu cardápio, com o pessoal pedindo uma coisa, pedindo outra, e eu fui criando o meu cardápio assim. E hoje é um cardápio bem incrementado. Bem gostoso e bem saboroso, né? E, Joana, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre os doces árabes, que eu sou apaixonada. Você também faz? Faço, eu faço o ataif. O ataif, que é uma panquequinha, né, recheada com nozes, ou ricota e nozes, que também vai com a calda de laranjeira. E eu só faço esse, mas assim, se a pessoa pedir, eu vou atrás, compro. Na semana passada eu fiz lembrancinha com doce árabe. E então eu vou, compro e monto as lembrancinhas com os doces árabes. E se precisar daqueles doces variados, como eu fiz no Clube Sírio, eu também trago, peço para o fornecedor trazer. E a gente acaba servindo também nas festas. Adorei entrevistar você, viu? Muito legal mesmo. Aqui a nossa chefe, Joana, especializada, não é? Em gastronomia árabe. Então, você quer fazer uma festa gostosa, diferente, animada, com bailarinos, com uma gastronomia deliciosa, claro que você vai contratar aqui, não é? A nossa amiga Joana, que você vai se encantar, tanto no aspecto visual, como também na textura aí dos alimentos. Fala o telefone. É DDD 13-97404-5444. Espero vocês para servir, fazer uma festa bem bonita para vocês, desde poucas pessoas até um evento grande.